Madonna de claritate, signora de povertate, stella clarissima. Oi pessoal, hoje nós vamos falar sobre os encontros entre Clara e Francisco, até que Clara tomasse a decisão de abandonar sua casa para seguir o Cristo, pobre e humilde. Clara tinha 17 anos e seus parentes falavam em querer fazê-la casar. Ranieri di Bernardo foi o candidato a se tornar seu marido. Um dia, depois de muita hesitação, Clara se abriu com a irmã de Pacífica. Ela se chamava Bona. Bona considerava Clara como a sua conselheira. Tanto é que a mesma fez uma peregrinação para Compostela, à sugestão de Clara. Mas agora, ouvindo-a, ela estava aterrorizada. Clara também, portanto, como o primo Rufino, havia sido atingida nas profundezas de sua alma pelas palavras ardentes do louco de Assis. Eu não sei se vocês se lembram, mas a Adriana cita na série O Sol de Assis que a população de Assis considerou Francisco um louco por ele ter trocado a sua posição de rei da festa para viver em companhia com os leprosos. Porém, a Bona em todo caso fica comovida e tenta conseguir um encontro meio que secreto com Francisco. Vocês imaginam, gente, como Francisco se sentiu ao ver a seus pés, palpitando de devoção e adoração, a filha do poderoso senhor feudal de São Rufino, aquela tão sonhada nas suas fantasias de poeta e cavaleiro, a senhora cujo desejo ansiava por seus feitos de grande príncipe, finalmente chegara, suave e gentil, e tinha o mesmo rosto humilde e doce da figura vislumbrada na noite da última serenata pelas praças de Assis, porque era isso que Clara pedia: vestir a batina pobre, amarrar a corda, seguir Francisco no caminho da renúncia. E aqui eu vou abrir um parênteses para contar para vocês que no último jantar que Francisco foi convidado, ao terminar a festa, era de costume saírem todos a fazer serenata pelas ruas de Assis, e Francisco tocava o seu alaúde e cantava para as damas de Assis. Mas a um certo ponto, ele para. E seus amigos seguem até perceberem que ele tinha ficado lá atrás. Arnaldo Fortini nos conta no seu livro que nesse momento Francisco vislumbra ao seu lado uma dama simples, vestida de pobreza, e ele se encanta tanto ao ponto de permanecer em êxtase. Seus amigos voltam e brincam, dizendo que ele parecia estar apaixonado. E como eu já contei para vocês lá na série do Sol de Assis, ele diz que sim, está apaixonado, e a sua dama era a mais bela de todas. Ele iria casar com a dama pobreza. Mesmo tendo já contado isso para vocês, eu precisava repetir hoje para que vocês pudessem imaginar o que sentiu Francisco ao ver Clara querendo segui-lo no caminho da renúncia. Os encontros se seguiram por cerca de um ano. Isso foi narrado por Bona no processo de canonização de Clara. Nesse mesmo processo, a mesma declara que muitas vezes acompanhava Clara nos encontros secretamente para não ser vistas pelos parentes. Nesses mesmos encontros, sempre estava presente o Frei Filippo Longo,
Ele foi mais tarde confessor das irmãs Clarissas e protetor delas. Ou mesmo, fundou um convento das Clarissas na França. Mas voltando a Clara, a longa reflexão foi finalmente tomada nos últimos dias da quaresma de 1211. Na manhã do domingo de Ramos, Clara iria à catedral para receber sua primeira consagração silenciosa, recebendo o bendito ramo das mãos do padre. Na noite seguinte, ela deixaria a casa de seu pai para ir até a Porciúncula. Então é isso, pessoal. Nós vamos terminando este episódio e no próximo iremos prosseguir com a decisão de Clara para ir ao encontro do Cristo através do mesmo caminho trilhado pelo irmão da sua alma, Francisco. Eu espero todos vocês no próximo episódio. Paz e bem a todos.